Seja bem-vindo mais um Cerezão, amigão. Super seleção exclusivo aí. Galera das antigas. Mais um seleção de dados, mais um aí. E o novo agrupamento do Brasil, hein? Galera das antigas. Seguro de grito. Cuidado, Zé Bruno, amigão. É a galera que representa aí o Rapidão do Maracujá, hein? Santa Maria do Jetibá a Porto Alegre é o Pega. Galera do Maracujá. Seguro de Green. Mandando um abraço a Cristal e a Márcia, hein? Seus cristalóides aí. O Alexandre e a pequena Maristé, amigão. Seguro de Green. GDA, galera das antigas. Mais um seleção de aquela galera que representa aí o litoral catarinense, hein? E todo esse nível no Brasil, amigão. E o 02, segundo Barba. Senta falou que rachou a capa seca da caixa ali, vai vendo. O homem só trabalha no inverno, amigão. No verão é só no surf. No verão, praia de Jurerê é o basquete, hein? Segundo do Barba. O homem que tem um quiosque na praia de Jurerê. O homem do Juazeiro tá aí, hein? Negócio de FH na Caetinho 2 eixos. O Barba vem aí. É na hora que o Didi botou que aí a do FH do Barba ali de FH amassando o amor, vai vendo. Aonde passa aí os muros do povo com os olhos, amigão. Esse é top. Cerezão GDA, volume então aí. Pra galera do Tinho, alto e bom som. DJ Wagner, o próprio original. Enquanto isso, mais uma exclusiva pra galera ver então. DJ Wagner, o próprio original. Mais um exclusivo aí. Mais um representando aí, amigão. Galera das antigas. O mais novo agrupamento do Brasil, hein? Segundo linha de Belo Santa Catarina. Galera que representa a ponte que acende, hein? É o povo que passa ali por lá. O estado da ponte de LED. E o Michel tá por aí. Unidade 07, hein? TR também. Expresso Batateiro. Só não pode lavar a roda e passar pretinho, migão. Que atrasa o horário, hein? Mais um que representa aí a turma do concreto. Vai vendo. Tem até o servente. DJ Wagner, o próprio original.
a unidade 08. É o nosso amigo Mampituba. Agora me deu medo, viu? Ah, é o Mampituba, é? Hortifruti Migão. Hortifruti 2 ali, 2S, né? A Vanderlei é mais qualificada, tá por aí, Migão. Negócio de FH preto.